Jogar aí com tá longe. Se ele tocar também, ele vai ser gol. Comadre Madame, Rodrigo Janaína, fez um zanga hoje. Tá dando tudo certo. Mas dá tudo certo, já vamos forçar. Acabou. É goleiro, é goleiro. Ó. Lá do lado. Aí, vai. Tem carro que você tá fazendo. Vai, Débora. Fala nisso. Valeu. Já saiu, já saiu. Já começou a dar errado. Começou a dar errado. Bota a Lucas, hein? Parou, morreu, velho. Tá tomando sufoco. Olha ele, olha ele, olha ele. Olha eu! Olha lá. Pra fazer falta assim, tá? Oi? Passou a jogada, não tá certo ele. Não, não vai fazer falta não. Ele botou a bola pra trás e pegou o meu, velho. É, falta normal. Valeu. Boa. Ele puxou a bola pra trás, pra ver se ele tem falta. É, falta normal. Ele foi botar a bola pra trás. Botei o pé pra tirar a bola e não caiu do quadro. Foi só o pé dele. Falta normal. Fazer! Adiantou a bola demais. Não vou dar uma falta querendo. Bora, Botinho. Eu tinha derrubado. Morreu, mano. Pode continuar também. Vai cair aí. Agora pronto. Falta no jogo. Isso, não. Bora. Agora se o cara der um querendo, claro. Faz o gol, meu. Chuta! Ei, tá dói. Vai, Botinho. Bora. Tá muito. Pra caralho. Tá sendo pra jogar dentro.